Vou colocar esse caso no ar. Agora, a Thalita tem uma dica para você que trabalha usando ferramenta no dia a dia. Sim. E que as ferramentas estão enguiçando, tá dando choque. Tá mais para lá do que para cá. Tá dando curto. Aí o serviço não rende, né, Thalita? Não rende, né, Beija-Flor? Não rende de jeito nenhum. Então, se você precisa comprar máquinas e ferramentas, vá direto na Cofebral, meu amigo, porque lá é sempre mais barato e a gente garante que você vai fechar negócio. Dá uma conferida nas ofertas imbatíveis dessa semana. Semana de ofertas imbatíveis aqui na Cofebral. Betoneira 150 litros Prime com motor e chave de proteção Menegote e carrinho de mão tipo Jerico 85 litros com roda rolamentada Metalpa em 10 vezes de R$ 299,99 nos cartões. Carrinho de mão a bateria Makita modelo DCU 180 com caçamba tipo grade com duas baterias e carregador bivolt em 10 vezes de R$ 723,89 nos cartões. Serra Mármore Makita modelo 4100 NH2X em 127 volts em 10 vezes de R$ 44,43 nos cartões. Aparadora de grama a bateria modelo DUR192 com uma bateria e carregador bivolt Makita em 10 vezes de R$ 95,54 nos cartões. Vem pra Cofebral. Cofebral e você, juntos construindo o Brasil. Eita, tá vendo só que bacana? Na Cofebral você encontra os melhores preços e as melhores condições de pagamento. Então faça o seu orçamento, pode ser por telefone também, tá? É só ligar no 4001-6074 ou ir pessoalmente em uma das duas lojas aqui em Maringá. Uma Cofebral na Avenida Brasil 4531 e a outra loja da Cofebral na Avenida Morangueira 1016. Cofebral e você, há 52 anos juntos construindo o Brasil. A Cofebral está em Maringá desde 1970, então são 52 anos, né? Atendendo bem aqui toda a nossa região. Ô, gente, sobre ajuda.